Em 200 metros, curva à direita. Curva à direita. Eu sabia que a gente iria encontrar. Sempre encontramos. Opa, legal! É um Volvo. Mas que Volvo! Carro esporte de motor dianteiro e tração traseira. E se for aquele que eu acho que é, é famoso também. Vamos lá, vamos tirá-lo daqui. Sai, sai, eu não consigo trabalhar com você olhando. Vou avisar quando estiver pronto. Você chegou ao destino.